A partir de agora, nós iremos acompanhar a comitiva do prefeito Edvan Brandão, onde irá realizar a apresentação do projeto da construção da nova rodoviária de Bacabal, que será construída já nos próximos meses. Com certeza, para nós é um orgulho de ser bacabalense e orgulho de fazer parte desse momento histórico na nossa cidade de Bacabal. Você que é um morador de Bacabal, você sabe que não é um sonho só nosso, mas é um sonho de toda a nossa população de Bacabal, de todas as pessoas do Brasil afora que passam por Bacabal. E ver uma rodoviária mais adequada, uma rodoviária moderna, uma rodoviária que possa bem acolher a nossa população. Uma rodoviária que nós temos aí há mais de 50 anos, né? Desde a construção de Bacabal. E graças a Deus agora na gestão do prefeito Edvan Brandão, junto com a vice-prefeita, idealizado por doutor Emílio Carvalho, com apoio dos nossos deputados estaduais e de nós vereadores, será entregue para a população de Bacabal. Uma rodoviária a nível de Bacabal, que possa bem acolher a todos os passageiros da nossa cidade de Bacabal e de todo o estado do Maranhão que por aqui passar. Parabéns, prefeito, que Deus e Santa Terezinha continue abençoando a sua gestão, que mais benefícios pode chegar à população de Bacabal. É um sonho de todo bacabalense. E hoje é uma felicidade imensa a gente participar do lançamento deste projeto aqui hoje. E amanhã às 17 horas estaremos na rodoviária, junto com o nosso prefeito e doutor Emílio, assinando a ordem de trabalho. Nós ficamos felizes que evento como esse vai acontecer muito. Eu, como vereador e presidente da Câmara Municipal de Bacabal, estamos aqui hoje representando, junto com nossos vereadores, vereador Reginaldo, vereador Sobrinho, vereador Dedê, vereador Fernando e a nossa vereadora Regilda. E nós ficamos felizes porque isso é um sonho de muito tempo. Uma rodoviária é o cartão postal da cidade. E hoje o nosso grupo faz jus do tamanho da nossa cidade. Fazer um lançamento tão importante como esse, que é da nossa grande rodoviária. Mas nós sabemos que o prefeito Edvan Brandão tem trabalhado muito por Bacabal. E nós, vereadores, e como ele já colocou, incansavelmente nós vamos lutar muito mais ainda para a gente dar uma valorização no nosso esporte de Bacabal. Chega um bom momento, uma obra importante que muitos bacabalenses sonharam com ela. Esse momento é um momento ímpar para Bacabal. Você está vendo que é uma rodoviária linda, a originalidade total da rodoviária, uma rodoviária que realmente é do tamanho que Bacabal merece. E nós ficamos felizes por isso, porque é uma rodoviária grande, uma rodoviária que vai trazer também economia para o nosso município. E todos nós sabemos que quando você chega numa cidade que tem uma rodoviária linda, a gente se sente bem, e Bacabal não vai ser diferente. Bom, esse projeto aqui é um projeto que a gente está desenvolvendo já tem um tempo, já tem um ano e pouco, depois que o Edvan autorizou a elaboração desse projeto. É um projeto que a gente tentou seguir uma arquitetura moderna, uma arquitetura contemporânea, utilizando materiais de qualidade. E a gente sentia a necessidade de Bacabal de ter uma obra nova para a rodoviária. Não vai ser reforma, vai ser demolida o que tem lá e vai ser construída uma rodoviária totalmente do zero, tudo novo. E a gente fez todo um programa de necessidades que atendesse todos os servidores que estão lá hoje, tanto do engraxate, quanto venda de passagem, dos boxes de comida caseira, até das lojas que lá existem, né? Então hoje quando a obra estiver pronta, vai ser um ponto que vai agregar a cidade, né? Não só para quem é passageiro, mas para o próprio visitante que vai lá usufruir de outros serviços que tem lá na rodoviária. Então, a gente fica muito grato, eu como filho de Bacabal, nasci em Bacabal, fui criado em Bacabal, de fazer parte desse projeto, né? Não só eu, mas como toda a equipe da Secretaria de Obras, que lá existe um setor de engenharia e arquitetura que fica responsável por todas essas obras, esses projetos do município. Com certeza, eu há pouco falava na minha fala, eu me lembro do tempo que eu era secretário de administração na cidade de Bacabal, eu trabalhava no escritório junto com o doutor Emílio. E esse sonho, nós cultivamos esse sonho lá atrás. Toda vez que o prefeito ia lá no escritório, nós falávamos, meu prefeito, o Emílio sempre cobrou isso, meu prefeito, nós temos que ter uma rodoviária bonita em Bacabal, uma rodoviária à altura da cidade de Bacabal. E o pai dizia assim, nós estamos fazendo asfalto, nós estamos lutando para... Mas meu prefeito, não esqueça da rodoviária, que a rodoviária é um sonho da população
Então a gente vê hoje esse serviço do prefeito realizando não só o meu sonho, mas o sonho da cidade de Bacabal como um todo. O sonho não só do Emílio, mas o sonho do povo de Bacabal. Hoje você poder dizer que Bacabal tem uma rodoviária é muito bom, é muito prazeroso. Quem é que não sabe os vários e vários memes que já teve na cidade de Bacabal por conta da rodoviária? E hoje a gente poder dizer que o prefeito garante e vai ser executado esse serviço, então a gente fica muito orgulhoso. Agradeço o prefeito Edvan Brandão, por acima de tudo, tratar o povo bem. Essa é a maior bandeira que ele tem quanto prefeito, porque não adianta você só administrar, você tem que saber tratar o povo, você tem que saber levar a população de uma forma carinhosa como o prefeito leva. Esse é o diferencial dele, então eu agradeço o prefeito imensamente pelo seu trabalho. Eu agradeço o doutor Emílio por sempre estar ao lado do prefeito, planejando, executando, junto com o prefeito cobrando e acima de tudo administrando essa prefeitura como um todo. Ninguém consegue ser gestor sozinho. Sempre tem que ter a ajuda do merendeiro que está lá na escola, tem que ter a ajuda do diretor que está lá na escola, tem que ter a ajuda do doutor Emílio, que é o cara que rege a administração pública hoje do município. O doutor Emílio é o cara nessa administração. Mas, acima de tudo, o prefeito Edvan Brandão por garantir e executar as obras no município da cidade de Bacabal. Hoje é um dia bastante marcante na minha memória. Eu tenho 38 anos, nasci na cidade de Bacabal e, como eu disse há pouco, nunca vi nenhuma reforma estruturante na rodoviária de Bacabal. Mas o prefeito de parabéns, o prefeito Edvan Brandão, juntamente com a sua equipe, está de parabéns em fazer a reconstrução da nossa rodoviária. Eu vou afirmar aos bacabalenses, ele não vai apenas reformar a rodoviária. A rodoviária vai ser demolida e reconstruída uma nova rodoviária do zero para a cidade de Bacabal. Quem ganha com isso são todos nós bacabalenses, aos turistas, aquelas pessoas que frequentam a rodoviária, que vão ter um local adequado para usar o bem público, que é a nossa rodoviária. Fico muito feliz e agradecido e peço que obras como essas continuem vindo para a nossa cidade de Bacabal e que o nosso prefeito continue fazendo esse belíssimo trabalho à frente da nossa cidade. Com certeza, hoje para mim, diante de tantos anúncios, de tantas coisas boas que a gente tem feito na cidade de Bacabal, hoje eu estou muito feliz pelo anúncio da rodoviária de Bacabal. Bacabal estava merecendo, mas há tempo para tudo, nós que conhecemos a palavra de Deus, há tempo para tudo e o tempo da rodoviária de Bacabal chegou. E o que me deixa mais feliz, meus amigos de Bacabal, é esse momento chegar na minha gestão. Deus me escolheu. Algumas pessoas até perguntam por que alguém não fez, mas é porque estava escrito quem era para fazer, era o prefeito Edvan Brandão. E hoje nós convidamos a imprensa de Bacabal, toda a imprensa de Bacabal, para me anunciar através deles, porque é uma demonstração do carinho e do respeito que eu tenho pela imprensa de Bacabal. E eu quero aqui agradecer todo o meio de comunicação da nossa querida Bacabal. Sou grato por vocês terem me atendido, para que nós possamos anunciar para o mundo inteiro, mas especialmente para a nossa cidade, a construção de uma rodoviária nova, para que nós possamos assim dizer, aqui é a nossa cidade, aqui é a nossa terra de Bacabal, e nós temos um prefeito que tem carinho voltado para os anseios do povo de Bacabal. Você não imagina o meu contentamento, a minha felicidade deste momento em anunciar para Bacabal inteiro uma rodoviária como Bacabal merece. Quero mais uma vez agradecer ao meu bom Deus por este grande momento, por esta oportunidade que Ele me dá como gestor desta cidade, mas o mais importante não é ser gestor, é a oportunidade que Ele tem me dado para conduzir os destinos do município de Bacabal. Prefeito, e a gente vê que não é uma rodoviária, é a rodoviária de Bacabal, uma estrutura realmente muito linda, com praça, onde as pessoas, a partir de agora, vão ter em Bacabal um cartão postal. Com certeza, Bacabal era para ter feito há muito tempo, mas é como eu falei, há tudo um tempo determinado. E eu quero dizer ao povo de Bacabal, não é uma rodoviária qualquer, é um terminal rodoviário onde o pessoal de Bacabal vão se sentir bem, vão se sentir orgulhoso e dizer, nós temos orgulho realmente de ser bacabalense. Eu fico muito feliz esse momento acontecer na minha gestão. Era exclusivamente, Deus me colocou aqui para que eu pudesse realizar mais um sonho do povo de Bacabal. Em nome da TV Cidade, em nome da nossa programação, quero aqui também parabenizar você, prefeito, por essa obra tão importante que Bacabal vai ganhar. Muito obrigado à TV Cidade, a todos vocês que têm feito essa cobertura na nossa gestão. Tem anunciado para Bacabal inteiro, da forma que eu tenho administrado a cidade de Bacabal. Sou prefeito do meio da rua, não sou prefeito de gabinete. Vocês que fazem, a imprensa de Bacabal tem observado o meu comportamento. Tudo que eu tenho feito é para o bem-estar da cidade de Bacabal. Mais uma vez, quero agradecer este espaço da TV Cidade. A amizade que eu tenho por vocês é uma amizade verdadeira, porque eu tenho certeza, o que eu quero bem na minha cidade, vocês também querem. Um abraço, Bacabal. Que Deus continue com as suas mãos estendidas para abençoar todos nós, bacabalenses.